Bem-vindos ao Momento SEI. Neste vídeo, vamos conversar sobre a distribuição de processos dentro de um setor. No seu setor, é importante que vocês distribuam diferentes processos a diferentes responsáveis? O SEI permite que isso seja feito. Vamos ver como? Na tela de controle de processos, clique na caixa de seleção dos processos que você deseja. Em seguida, clique no ícone Atribuição de Processos. Veja! No momento em que você clicar, será aberta a tela Atribuir Processo, com uma caixa de seleção chamada Atribuir para. Você deve clicar na caixa de seleção e a relação dos usuários vinculados à unidade será exibida. Clique em cima do nome do usuário a quem você quer atribuir o processo e clique no botão Salvar. Você observará que ao lado do número do processo, agora está aparecendo o login do usuário selecionado. Você também pode fazer essa atribuição com o processo aberto. Veja! Dentro do processo selecionado, clique em Atribuir processo. Bom, além de ver a tela geral dos processos e ter acesso aos processos atribuídos a todos os usuários do seu setor, você também pode acessar exclusivamente os processos que foram atribuídos ao seu usuário. Neste caso, tudo o que você precisa fazer é clicar em Ver processos atribuídos a mim e o sistema retornará para você exclusivamente os processos que estão sob sua responsabilidade. Para retornar à tela principal, é só clicar em Remover filtro de processos atribuídos a mim. Legal, não é? Assim, fica muito mais fácil saber quem está trabalhando em cada um dos processos abertos no seu setor. Ficamos por aqui. Até o próximo Momento SEI.